Are you searching for the ways to make money? Do you also see a lot of videos on TikTok of making money, but doesn't know if that will work? Then this video is 100% for you. You can make $500 to $600 per day using this method. If you know how to buy and sell cryptos, then add me in Discord to make money. You are welcome. Eu tô viciado na grana, acabo sem ter tempo pra você. Por lado até gosto, é como a primeira vez. Sempre que te vejo de novo, demora pra acontecer. Ela só de calcinha apertando o vício. Essa cena me fascina, em qualquer lugar nós mata. Gostei quando ela tá por cima, ela quer vir pra minhas áreas de novo. Só que me liga mais de 11 da noite, acho melhor dar um tempo. Isso se repete tipo um ciclo vicioso. Ela quer vir pra minhas áreas de novo. Só que me liga mais de 11 da noite, acho melhor dar um tempo.